Salve rapaziada, estamos começando o vídeo novo no canal e antes de começar o vídeo, já deixa um like aqui no vídeo aqui embaixo, aqui ó, clique em gostei, não custa nada, rapidão, deixa o like aí que fortalece muito no canal, então vai lá, clique em gostei aí, senão eu não vou liberar o vídeo. Já clicou? Então beleza, agora eu vou falar. Ó, e tá rolando uma promoção muito legal na loja do Meu Mundo Minha Vida de 3 camisetas. Você comprando 3 camisetas, você vai ganhar R$25 de desconto. No ato da compra lá, você vai finalizar a compra, adicionar esse cupom de desconto que tá aparecendo aqui na tela e vai ganhar R$25 de desconto nas 3 camisetas. E é camiseta da hora, moleque, ó. Camisetinha da Crônica nesse estilo aqui, ó. Azulzona, top, linda. Olha essa aqui também, ó. Olha que da hora pra você conquistar a sua gata, ó. Ó, cê é louco, viado, ó. Isso aqui, camuflada, ó. Tecidinho, ó. Mostra. Tecidinho, ó, leve, ó. Nossa, quase cortou a cara o bagulho. Aqui, ó, camisetinha top. Olha essa aqui, mano. Essa é linda, ó. Então o negócio é o seguinte, tem o primeiro link da descrição aqui, aqui embaixo, aqui, ó. Você vai clicar nesse link e vai ser direcionado para a página onde estão as camisetas da promoção. Lembrando que lá na aba da loja tem um link lá, promoção. Você clicando lá, você cai nessa página também. Mas lembrando, só vale as camisetas que estão dentro dessa página. Você só vai conseguir aplicar o cupom de desconto dentro dessa página. Tem muita camiseta para você escolher. Só camiseta legal e você vai ganhar R$25 de desconto na hora de finalizar lá, usando o cupom que está aparecendo na tela. Então corre na loja lá. Aproveita a promoção e vai vir muito mais promoção legal. Ainda tá rolando aquela promoção do R$119,90 em 3 bonés do Meu Mundo Minha Vida, com um CD do Tribo da Periferia e postal autografado. Então, galera, é isso. Um recadinho rápido aí pra vocês, pra lembrar que tem promoção na loja lá também e lembrar de dar o like no vídeo. Demorou? Então vamos pro vídeo novo de hoje. Espero que curtam. E é nóis. Deixa o like aí, meu amigão. Um beijo no coração e até o próximo vídeo. Valeu. Salve, rapaziada! Uhul! Vamos! Põe as rodas no carro, moleque. Nem tô empolgado, não, imagina, né? O brioquinho já desde ontem tá piscando, ó. Os pneus já tá aí, porta-malha aqui atrás. Ai, vai ficar lindo. Moleque, você é louco. Que perfeito. O carro vai ficar do jeito que sonhei. Rodona. Eu só tô com dúvida do aerofólio ainda. Aí o banco de couro a gente vai combinar hoje, quando vai pôr. E de resto é isso, mano. Imagina com os bancão de couro aqui, com o logo da MMV. E eu vou pegar uma cor bem legal também. Não vou mudar muito do que é, pra não ficar também estranho, né? Vamos ver o que combina com o carro, pra gente fazer certinho. Demorou? Então partiu São Paulo aqui. Daqui a pouco eu tô chegando lá na oficina dos caras, pra gente poder gravar. E hoje mesmo eu já volto com as rodonas tudo instalado, alinhado, balanceado. E vamos! Rapaziada, chegamos aqui, hein? Na garagem dos caras aqui, ó. O carro já tá no guincho aí. Vai erguer o carro daqui a pouco. Conhecemos aqui a estrutura dos caras. Puta estrutura top, hein? Bem-vindos. Tudo bem? Tamo junto aí, mano. Ansioso? Aí sim, hein? Muito. Ansioso? Bom, que bom. A gente vai se conhecendo, vamos fortalecer a família, conhecendo todo mundo. Essa é a fita. A máquina. Só vendo. É legal ver ao vivo, cara. Bacana, é né? Legal, meu amigo. Muda o carro. Muda o carro. Esse rodão vai ficar naipe, né? Ah, vai ficar, né? Vai ficar bonito. Cê vai ficar é bonito. Vai ficar bem, um estilo bem limpo, bem bonito. Vai combinar com o carro, velho. Vai. Vai combinar vai com o carro. Vai ficar animal. E o pneu que você trouxe ali também é top, né? Vai mudar muito, cara. Você tá saindo de um Phantom sim pra um Michelin aqui, cara. Com gosto é muito melhor, cara. Muito superior esse pneu aqui. E o que a gente já viu, cara, que aquele seu pneu, ele é um pouco mais estreito que tá sim no carro. Ele é um pouco mais estreito. Esse daqui, ele... Você olhando o carro de trás... Vai dar uma aparência legal, né? Vai ficar maiorzão, mais bonito. Caralho. Isso aí. Bom, você sabe que, obviamente, você nem ia vir aqui só pra ganhar as rodas. Hoje você vai passar um medinho, você tá ligado, né? Vai, né? Nem hoje você vai... Ó, você pode escolher em algum dos carros que a gente tem aqui pra você dar um rolê. Mas eu já falaria pra você dar um rolê no Civic. Ah, mas é esse mesmo que eu quero. É? Que eu curto, o Veloz e Furioso. Eu curto muito o Civic. Eu já tive um, eu sei como que é. Mas esse aí tá mexidão, né? Mais ou menos, um pouquinho. Quantos cavalitos? Cara, a gente mediu a última vez e deu 456. Ué, quase o bagulho da Ferrari que eu andei em Vegas, cara. Mas o legal é que a Ferrari, ela foi feita pra ter 456, sim, né? Esse não. Esse aqui foi feito pra ter 110, ou seja, você vai passar muito mais medo nisso daí do que na Ferrari, cara. Caraca, tem muito cavalo, mano, você é louco. Você vai andar com o Felipe, no Civic, que é o seguinte, cara, eu tenho uma fama aqui no canal de cupim, mano. É. O que é cupim? Essa galera já sabe, cupim é o cara que quebra carro. E não é verdade, é uma sacanagem isso daí que fizeram comigo. Mas enfim, eu peguei a fama e daí ele já não deixou dirigir mais o carro dele, tá ligado? Ah,
Então assim, beleza. Faz sentido ele não deixar, sacanagem, né? Sacanagem, né? Ele é ciumento, ele é ciumentinho pro carro. Cara, mas tá beleza, bonito esse carro aqui, hein, mano. O carro é lindo. Pra quem gosta de Civic aí, olha o bagulho. Enjoado, caralho, enjoado. Estofadão bonito, né, também? E pior que é original, cara. É original? É, o que que a gente chama esse carro, na verdade? Que legal. Tem um termo que é sleeper, tá ligado? Que é um carro que não parece o que é. Então, assim, esse aqui já tá mais ou menos aqui. É que aí o volante já entrega um pouco, a Fulltech, que controla a injeção também um pouco. Mas hoje você vai ter um negocinho a mais, cara. Hoje você vai passar talvez um medinho a mais, que a gente acabou de trocar o freio do carro. Então assim... E tá uma chuvinha. Tá uma chuvinha, vai ser gostoso. Mas tá com um pneu M3 aí, os novos, cara, são top, são demais os pneus. Porra, animal, cara. Animal. Na moral, parabéns aí, galera. Se vocês não conhecem ainda o canal da galera aqui, se inscreve aí, tá aparecendo na tela aqui em cima, na descrição. Obrigado. Só pesquisar lá, Auto Super, dá uma moral pros caras lá. Muito obrigado. E vamos rumo a 1 milhão, que eu vi que vocês também estão rumo a 1 milhão, se né? Se Deus quiser. Será que o canal de carro bate? Mas, porra, enfim, lógico. Lógico, certeza. Tem que pensar sempre que bate. Vamos lá, então é, não pode desistir. É. Todo dia. Né? Vai acontecer. Mas vamos aí, vamos começar a trabalhar no carro, vai. Bora. Tomi, vamos levantar a máquina? É agora que a mágica acontece. Galera, o negócio é o seguinte, ó. Os bichonas já tá aqui. Negócio é o seguinte, chegou o momento que todo mundo esperava. Ver como... Vamos mostrar? A gente já abriu uma aqui, a gente não aguentou. Vai. Vamos lá, tá aqui, ó. Negócio é o seguinte, vamos se lá. Liga só. Pera. Não vai sair agora. Não? Vamos fazer o seguinte, então. É. Ó, quando sair esse vídeo lá no seu canal, você vai me avisar, que eu vou falar pra galera correr lá, se inscrever e acompanhar todo o processo, como que foi a montagem, tudo certinho, como ficou lá no seu canal. Demorou? Demorou. Valeu. Então, galera, a galera do meu mundo, minha vida aí, vai ficar na curiosidade de como ficou. Por pouco tempo. O Corolla aí. Demorou? Então, em breve, vai sair lá, moleque. Se inscreve lá. Pô, é lindo, velho. É bonito aí. Nossa, nós tá vendo aqui, bagulho. Vamos embora. Vamos lá, vamos começar a montar isso aí, velho. Bora. Aí, legal. Aí, galera, vamos dar um rolezão nesse carro aqui, enquanto os caras desmontam ali, leva a roda pra trocar. Bom, eu quero ver. Vamos lá. Bonita a chamada, hein? Cê é louco. Ah, esse carrinho foi muito bem montado, né? A gente teve bastante carinho com ele, né? Era um sonho que eu tinha, assim, eu falei, meu... Um dia que eu tiver um Civic pra montar, eu vou montar um carro assim... Monstruoso. É, sabe, assim, nos mínimos detalhes, sabe, do tipo, com muito cuidado. Já tive um monte de carro turbo, tive Astra Turbo, Audi, muito carro, mas assim, nenhum com carinho assim que esse aqui foi montado, sabe. Até porque ele lembra um pouco aquele dos Velozes e Furiosos. Eu tava comentando com o Caio, nossa, desde que eu assisti aquele filme, desde moleque eu sonhava em ter um Civic. Eu tive um Civic em 2013, 2014, fiquei uns 2 anos com ele e vendi. Bagulho ganhando força. Ai, tô de quarto. Nossa! Caraca, que emoção! Mano, vocês não estão ligados, aqui dentro é outra fita, velho. Pode dar desligado, né? Não dá pra gente saber quanto que a gente tá. Não, aqui na frente que dá pra saber, tá 110 por hora. Tá uma puxada nervosa, mano. E a estabilidade dele é boa? Esse carro é. É, né? Os carros japoneses, esses mais antigos, eles têm boa estabilidade. Dá um pouquinho mais de ele não bate, né? Não é secão nada. Não. Eu, assim, quando eu mando fazer a suspensão do carro, cada um escolhe. O cara que faz a suspensão pra gente, a impacto lá, você pode escolher como você quer a configuração do carro. Então, assim, eu ando baixo, sim, mas o meu carro é confortável. Legal. Eu prezo pelo conforto. Eu Lucas, também, não. Eu o Lucas, ele gosta do carro duro na mão, tal. Eu já não. Agora o carro macio, mano. Aquele carro é muito macio, mano. Nossa! Tô achando... Pausa! Olha essa expressão de medo! Pelo amor de Deus, solta! Você é louco, mano! Que bagulho doido, viado! Espetadinha aqui, dá um carro já bem. Nossa, mano, é muito forte, cara. 170 só nessa esticada, viado. Só nessa esticadinha. Aquele bagulho de zero... 0 a 6, de 0 a 6. Não, nunca medimos esse carro, ninguém. Mas deve ser bizarro, né? Esse carro é. Deve ser todo dia todo uma dia diversão, né? Pilotar o bagulho. Ah, é, não. Divertido. Nossa! Nossa, ninguém entende nada, né? Foi o
bagulho é milhão. Tipo, tem que dar uma segurada, assim. Uma segurada, senão... Se empolga, tipo, né, mano? Freio. Aqui, o retort o bagulho? Retort. Aí eu clico aqui e agora ele tá fazendo um log, que a gente chama. Ele tá lendo todas as informações do carro. Então eu vou acelerar aqui com você, ó. Eu vou chegar lá na Auto Supra, eu baixo esse log e vejo do tipo, como é que o carro... Ele vai dar todas as informações durante esse momento que a gente acelerou. Eu vou chegar lá e vou ver se estava tudo bem com o carro. Caralho. Ah, ó, nesse ponto aqui faltou combustível, então dá pra pôr um pouquinho mais aqui. Nesse ponto não sei o que, o ponto do motor não tava tão bom aqui, o carro não rendeu tanto. Então eu consigo ver todas essas informações e acertar aqui. Eu jogo as informações pra cá, ele muda a injeção, aí eu posso dar outra volta. Ah, porra. Um carro de Fórmula 1, cheio de tecnologia doida. Praticamente isso. Aqui no volante eu deixo, tem as borboletas, tá vendo? Mas não é troca de marcha. Sim. Aqui eu deixo um controle de RPM para fazer uma largada. Que legal, mano. Então eu seguro aqui, piso no acelerador, ele vai ficar dadadadadadá, que ele fica no giro certo para sair. E aqui a gente vai configurar uma troca de mapa rápida. Então eu posso andar com mapa brando, né? Daí do tipo, tô andando tranquilo tal, quero quebrar o carro, quero andar com o carro na boa. Aí depois não, quero acelerar mesmo com alguém, tipo, apareceu, sei lá, tô ali no autódromo e tal, pau, bato aqui e vai embora, aí regaça. Aí, moleque, tem que fazer um curso pra dirigir um carro desse, hein? Não é nada. Caraca, que da hora. Eu com meu Corolla lá, eu só mudo a hora e vejo quanto tá fazendo por litro. Do comandinho. Aí sim, hein, mano. Ah, parabéns pelo carro, hein? Ó o monstrão aí, ó. Dá pra passar um franguinho aqui agora, hein? Dá mesmo, cara. O bagulho fica quente. Tá muito quente. Olha, galera. Motorzão na parada. É, pra dar aqueles arranques ali, mano. Tem que estar preparado aqui, hein? Tem que estar. Graças a Deus, velho. Eu tô felizão. Curtiu, então, mano? Puta que pariu, mano. Da hora, velho. E tá perfeito, mano. Agora quando tiver um track day, você vai com a gente, então. Sim. Aí você dá um piloto lá no track day. Vamos ver qual é que é. Porra, imagina. Acelerado aí, eu me borro todo. Mano, é um carro que tá impecável, cara. Nossa, lindo, lindo, lindo. O seguro dele cobre parte de motor ou não? Não, só... esse carro não dá pra fazer seguro. Não dá. Carro modificado, eles não fazem seguro. Quando você começa a fazer modificação do tipo turbina, intercooler, essas pode coisas, aí o seguro ele não aprova. Porque eles não tem como... Primeiro que aumenta o risco, né? Sim. E eles não tem como medir isso, né? É, não sabe o valor, né? Exato. Exatamente. Nossa, mas olha, estofado. Carro impecável, galera. Que carro lindo. Aí galera, depois de dar esse rolê foda aqui, né? No Civic do mano aí. Pelo amor de Deus, que carro potente, cara. Gostoso. E ele falou que não deu pra acelerar muito ainda, que ele tá com as paradas ali que ele tá mudando e tal, tá regulando. Ele falou, não, acelerei muito. Imagina se tivesse. Bagulho muito forte. E o meu carro já tá aqui, ó. Sem as rodas originais. Os caras levaram pra pôr em outro lugar lá.
estão filmando lá também. Tudo que vocês estão vendo aqui, a parte de mudança aqui, né? Como eu falei agora, vocês vão ver no canal deles aqui do Auto Super. E valeu a todo mundo aí que foi lá no canal do Auto Super, comentar lá nas redes sociais. Pô, faz a roda lá do João, tal, troca a roda. Por causa de vocês, aconteceu isso. Mais uma vez, obrigado a todos. Foda demais, moleque. Olha o Corolão sem roda. Ih, caralho, que doideira. Feio, né? E ó, não posso esquecer também a galera lá da Cosmar Pneus, que forneceu os 4 pneus da Michelin pra mim. Valeu da visão, tamo junto. Também, mano, galera, se segue nas redes sociais lá da Cosmar, tá tudo na descrição também desse vídeo. Muito obrigado aí pela força e tamo junto. Só progresso, moleque. Esse aqui foi o ano mais foda aqui, eu acho que do canal, tá ligado? De 2011 até 2018, esse tá sendo o ano mais incrível pra gente aqui. Ah, João, mas o canal não tá com o acesso que tinha antes, não tá... Mano, foi o ano mais foda, mano. Juro pra vocês, cara, aconteceu tanta coisa boa, tanta viagem, tanta projeto, tanta coisa apareceu pra gente. Só tenho que agradecer. Rodrigo Faro, esse é o João Paulo. Qualquer um que vê uma cena dessa, sente o quê por dentro? Paz, não é mesmo? Só que o João Paulo não tá sentindo isso, não. Galera, acabou de finalizar aqui a instalação. Mano. Curtiu, mano? Puta que pariu. Ficou tipo um carro novo, velho. Impressionante como atualiza. Mano, atualizou demais, mano. Deu outra cara pro carro. Vocês vão ver que mudou muito. Se liga só que louco. Aí, ó. Nossa, louco, né, mano? Só que não. Só que não, rapaziada. Tá na frente aqui as rodas antigas. Como eu falei, se inscreve no canal Auto Super. Sim. Dá moral pros caras lá, que os caras fortaleceu aqui, ó. O Vovorola. O bagulho ficou louco. Vai rolar uma versão 2, viu? A gente já tá conversando umas coisinhas ali que o João gostaria que tivesse no carro e a gente talvez possa ajudar. Então vamos ver. Dá uma força aí pra gente conseguir vir com o carro. Se inscreve no canal aí. Por favor, se vocês puderem. E vamos que vamos. Rumo ao 1 milhão. Graças a Deus. Obrigado mesmo, mano. Tamo junto. É nóis. Obrigado, satisfação. Você é louco, galera. Ó, na moral, ficou demais. Em breve no canal deles aqui. Nossa. Salve, rapaz, e tamo voltando pra Jundiaí, cara. Ó a roda antiga lá, moleque. Já tô rodando aqui com a roda nova, o bagulho tá da hora, mano. Eu tinha medo de perder o conforto do carro, mas, mano, já passei por várias valetas aqui, já passei por buraco e tá gostoso. O carro tá macio, não perdeu a maciez. E, mano, essa semana já sai o vídeo lá no canal dos caras, hein? Então fica ligado aí. Que vai sair o canal, vai sair o vídeo lá no canal dos caras, mostrando o resultado final das rodas, como ficou tudo certinho. Ficou maravilhoso, mano. Puta que pariu. Eu curti pra caramba. Daí os caras deram a ideia de colocar uma mola, é uma mola esportiva que eu falo, não sei, pra baixar um pouco, uns dois dedos assim, que ficou meio alto, tá ligado? Como o pneu é menor, é mais baixo, então o vão entre a roda ficou grande. Ficou uns 5 dedos assim. Então ele deu a ideia de deixar os 3, 2 dedos assim, pra ficar chave. Aí ele vai ver se consegue parceria com as molas lá, né? Ele falou pra esperar um pouco pra ver. E parece que, mano, vai rolar parceria mesmo com o alemão. Acho que é alemão que ele falou, que faz estofado. Vai refazer todo o estofado do carro personalizado. Então hoje foi um dia bem legal, andamos no Civicão lá, puta, foi animal, cara. Sem palavras, obrigadão aí pelo convite e muito obrigado a todos vocês que foram lá no Instagram, no YouTube dos caras e mandaram mensagem lá pra eles pra gente estar participando aí. Então, mais uma vez, obrigado, vocês são demais! Família MMV, caralho, representa muito. Bora!